Começamos mais um programa Luz Câmera Ação contra o Câncer. E agora falando de Hospital de Amor, afinal de contas, em plena pandemia, muita coisa mudou, inclusive a forma de se captar recursos, doações para o hospital. Os eventos presenciais estão suspensos, mas surgiram as lives. E elas têm cumprido um papel bem importante nessa história da doação. Eu estou aqui com a Larissa Melo. A Larissa é coordenadora de campanhas do Hospital de Amor e vai contar para a gente. As lives estão suprindo essa falta que os eventos, as doações de show, de cachê fazem, Larissa? Digamos que estão ajudando bastante, né, Lu? A gente é, tinha aí uma força, tinha não tem, né? Uma força maior com os eventos presenciais, né? Uma coisa que é cultura da nossa instituição a realização de leilões, de jantar-show, né, de tantos outros eventos, quermesses. E aí de repente né, a gente é, para tudo e vamos pensar como que a gente vai agora captar recurso através dessas ações e principalmente dessa ajuda com os artistas. E vieram as lives que com certeza nos ajudam muito, porque é, são os artistas né, que estão falando em nome da instituição, que estão pedindo, surgiram vários meios de pagamentos através dessas, dessa atuação das lives. E a gente vê aí também que trouxe possibilidade de pessoas de longe, pessoas que talvez não, não tinha outra forma de colaborar no seu município, que também está aproveitando aí e ajudando. Então a gente sabe que também é, as lives convidaram bastante pessoas novas para a nossa causa, para também ajudar o Hospital de Amor. A gente percebe a importância da tecnologia né? em plena quarentena. A gente se comunica pela tecnologia, a gente faz doação pela tecnologia. Hoje é só olhar para o monitor, colocar a câmera do celular no monitor e isso já vai direcionado para onde é a doação. Isso é confiável, né? Quando eu vejo uma live de um artista e ele fala. Esse QR Code vai para o Hospital de Amor. Eu posso confiar. Sim, ela, a pessoa só tem que se atentar aos meios de pagamento que ali propõe. Tem várias carteiras digitais hoje em dia, são todas muito sérias, né? É, como o PicPay, a Midigita, o Mercado Pago, enfim, que são conhecidas por tantas pessoas. E lá sempre elas vão ver o logo da instituição. Ou então os artistas também divulgam diretamente o nosso site. Então, quando a pessoa constar no endereço hospitaldeamor.com.br barra doio barra corona, que são é, algumas das nossas páginas de arrecadação de doação, ela pode confiar que com certeza o seu recurso está indo para a nossa instituição. Agora, os presenciais que a gente. Tem aí como uma fonte segura, eu posso dizer assim, né, Larissa? De renda, estão todos suspensos. E eu sei que tem gente que lá na sua cidade ou aqui em Barretos até já comprou o ingresso, a mesa e o show foi suspenso. Essas pessoas podem ficar tranquilas, porque quando acontecer o show, esse ingresso que ela comprou vai valer. Com certeza. A gente tem aí o um jantar aqui de Barretos totalmente vendido, né? Foi um sucesso de vendas. E as pessoas sabem que elas podem aguardar que assim que surgir uma nova data, né, que por liberado o evento presencial e a gente também é, se organizar, porque com certeza haverão mudanças no formato do evento, mas ela pode ficar tranquila, que os ingressos serão válidos, a gente vai acionar todos os nossos convidados, as pessoas. Que já confirmaram, que já garantiram seus convites para estarem presentes com a gente. Agora, não tem como dar data, né? Larissa não depende não. nem do artista, não depende do hospital, depende de uma série de fatores e a gente entende que a gente não tem domínio sobre quase nenhum deles. É, foi agora essa pandemia foi uma experiência que a gente viu que a gente não tem domínio praticamente sobre nada, <laughs> né? É, realmente, a gente depende de muitos fatores: a agenda do artista, condição do nosso estado, do nosso município, né? da, da nova estrutura que vai ser, como serão os, novos, o formato, os formatos dos novos eventos é, presenciais. Ainda é tudo muito incerto. Mas o que a gente sabe é que assim a gente está respeitando todas as regras, garantindo a segurança de todas as pessoas que sempre nos ajudam. Então, no final de contas é para um hospital que trabalha exatamente com isso, com, com de né? né? Com vidas. Então a gente está é, atento esperando é, a hora que surgir uma oportunidade, a gente vai se interar de como vai ser o formato desse evento, agendaremos a data e vamos avisar todos. Tanto os eventos nossos aqui de Barretos, como também a gente tem outros na região, que também é, estavam 100% vendidos e, e com certeza as pessoas terão um super evento entregue. A gente sabe que as lives também estão se tornando muito comum, comuns, porque os artistas têm toda uma estrutura para sustentar é, às vezes ele faz uma live com três, quatro, cinco músicos, mas por trás daqueles músicos tem toda uma estrutura de outros músicos, operadores de som, carregadores de material instrumento e essas famílias também têm que sustentar e por isso os patrocinadores estão vindo. Como é que você convence um artista que tem todas essas responsabilidades ainda assim abrir a sua live para o Hospital de Amor? É, que virou até uma questão cultural, né? Quando as lives começaram, isso foi é, uma, uma onda que chegou junto, de solidariedade. Então, os artistas aproveitam, lógico, no seu cenário. Tem sempre é, algum patrocínio, alguma, alguma ajuda para os custos, né? Como você disse, são tantas pessoas envolvidas na realização daquela live que necessitam também, né? Tiram o seu sustento. Desse, dessas ações, mas o artista, ele, ele proporciona essa, essa forma da população querer se engajar numa causa, né? E a gente é, tem o privilégio de ter tantos artistas abraçando a nossa causa, né? Que é uma jornada de 30 anos aí, né? Que começou lá com Chitãozinho e Chororó, Sérgio Reis, Xuxa, enfim. E aí eles realmente, nesse momento de solidariedade, que todo mundo quer ajudar... Eles começaram a, a propor isso para a população também entrar nessa onda e, e ajudar as instituições que eles estavam indicando. Então, com certeza, tem ajudado muitas instituições, principalmente esses projetos. É, focados em fome zero, enfim. Então acho que tem bastante atuação para outros hospitais. A gente vai vendo um movimento muito interessante, né? E o que é muito importante é que ali é uma ponta. A pessoa conhece o hospital ou é alguém que só não sabia como doar, que já conhecia, que já queria saber como ajudar. E aí, ali é uma porta de entrada, porque uma vez que ele doou, ele começa também a receber informações do hospital, a gente... O, o, o número de acessos às campanhas que estão no site, ele cresceu? Bastante, mais que dobrou a quantidade de pessoas que eram nossos doadores espontâneos, pessoas que nos ajudavam. E é isso que a gente é, tem fomentado, assim, e falado com as pessoas da importância desse compromisso, né? É, às vezes as pessoas pensam assim, ah, quando a gente fala que o hospital tem um déficit mensal de 29 milhões, aí a pessoa nossa, mas 10 reais mil vai ajudar? Será que ajuda? E aí quando a gente pensa que só num programa de doação mensal a gente recebe em torno de 2 milhões atualmente, a gente vai vendo que realmente faz a diferença. Antes da pandemia, a gente tinha uma média de 700, 800 mil. Entendeu? Então, olha quanto isso cresceu, como que é uma campanha e, e esses valores são, é pouquinho de cada um, é um que dá 5, um que dá 10, um que dá 50, um que dá 100 e assim, é o tanto que não compromete o seu orçamento. Porque está todo mundo passando por um momento também economicamente difícil, isso é importante a gente dizer que entende. Outras campanhas não têm mais a renda, eu imagino que os cofrinhos também. Até por uma questão logística, é, né? Não tem como hoje. O comércio, é, tá o fechado. comércio na maioria das cidades, está fechado, é, ou funcionando de maneira restrita, que não dá para a pessoa não ir dá... lá e colocar a moedinha. A, gente não, a recomendação é que a gente não ande com dinheiro, com moeda, inclusive. Agora e buscar esses cofrinhos também. A tecnologia você não vai colocar, incentiva o cartão de crédito, você né? Não vai colocar as pessoas em risco para é. buscar. Então, assim, outras fontes não estão funcionando não neste estão. momento. Muitas então, delas... aquela moedinha virou a doação da live pelo QR Code. Né? Isso mesmo. E aí a gente pede para que as pessoas continuem comprometidas. Não importa a quantia. É, a gente tem um projeto Parceiros pela Vida que para a gente é muito significativo porque é isso que a gente quer é a parceria parceria pela sua vida pela vida do próximo pela vida de alguém de algum conhecido desconhecido mas de alguém que precisa então a gente está chamando as pessoas para o nosso projeto Parceiro pela Vida ela fazendo esse cadastro com a gente e até... tudo pelo site tudo pelo site ou pelo site do hospital ou senão elas também podem ligar a gente tem uma central de atendimento ao doador na captação que é o 6607, e aí as pessoas podem ligar saber como faz seu cadastro às vezes ela não tem muito domínio né porque a internet veio com tudo agora mas a gente sabe que ainda tem tantas pessoas que não têm o domínio de colocar seus dados de entrar no site então liga pra gente faça seu cadastro ela vai começar a receber todos os meses o um informativo que acompanha um boleto mas o boleto pode ou não ser pago o que a gente quer mesmo é que as pessoas é, conheçam mais do hospital vejam a nossa história vai receber uma carta bem carinhosa do nosso presidente Henrique Prata. Então, é, para a gente é muito importante. A gente quer também estar de alguma forma junto, né, com esses doadores. Então, é a forma que a gente encontrou, né. A gente manda essa informativa, pessoas vão sabendo um pouco mais de nós, dos nossos pacientes. E, e aí, é a forma que a gente tem de estar separados, porém próximos, né. É, e assim, uma coisa importante dizer é que o hospital não. É, parou com os atendimentos, porque não tem como você virar para uma pessoa em tratamento de câncer e falar, estão suspensos os tratamentos, é. porque o câncer não suspende né, a, a sua agressividade no organismo. Então, algum ou outro caso está sendo revisto, remanejado, mas ainda é a minoria, o tratamento continua, né? Sim, e é imprescindível, né? Isso é importante todo mundo entender... Que para a gente continuar até com tratamento de qualidade, imagina o plano de contingência que a gente implantou dentro da instituição para dar segurança, locais de acesso, formas de garantir que o nosso paciente vai ter todo o cuidado. Que vai vir para a sua quimioterapia, para o seu tratamento, como eles têm a imunidade baixa. Então a gente tem ainda toda uma tensão maior, que se estruturou totalmente o hospital com equipamentos, com tudo, com os EPIs. Preservando pra, colaboradores. Preservando também, os colaboradores, a, a instituição. Desses heróis. Com certeza. Aumentou o quadro de, né, de, de profissionais, até por conta de plantões, de tudo a gente tem que estender um pouco mais o horário até para não ter aglomeração desses pacientes, né, fora o nosso hospital que está totalmente dedicado ao atendimento de covid, então assim, é... quando as pessoas percebem, né, toda essa movimentação do hospital, realmente alguns pacientes que eram só um retorno, olhar um exame, a gente está fazendo algumas coisas à distância, aproveitando um pouco de telemedicina, aproveitando uma ligação, é, mas assim, no geral, quem estava tratando quem precisa de tratamento isso continua é importante todo mundo saber e além disso aumentam-se esses custos por conta de tantas dessas dessas outras é, estruturas que a gente teve que adaptar para esse momento então por isso mais do que nunca a gente precisa realmente de todo mundo envolvido é, às vezes a pessoa fala, ah, eu queria fazer uma outra ação, tem uma ideia, liga pra gente, fala a sua ideia. Isso é muito importante. É um momento online, a gente está descobrindo um mundo de possibilidades na internet que a gente não conhece. Tudo que a gente já tinha pensado para daqui a dois anos, a gente está fazendo nesses quatro meses. Então, a gente realmente quer que as pessoas saibam como ajudar, escolha o seu jeito, ajudem. E... Conheçam mais também do hospital, né? Obrigada, Larissa. Se você quer saber como ajudar de outras maneiras, não só na live, a live é só a pontinha do iceberg. Entre no site, lá sei. Você vai se aprofundando. Você vê que, inclusive, como a Larissa disse, você pode propor ações que arrecadem neste momento doações para o hospital. Então, visite o nosso site, lá também tem os nossos programas, fique à vontade para assisti-los. www. Hospitaldeamor.com.br. A gente se vê no próximo. Até lá.